Galera, uma enquete importante. O que você escolheria? Criar um cachorro ou criar uma cobra? Misericórdia. É vivo, ó. Não é IA não. É IA verdadeiro. Aí, ó. Eu crio um cachorro. Ele criou uma cobra. Vai pra lá, doido. Ó. Olha aí. Não filma não. E aí? Qual que você escolheria?